الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد نوش كريدو زيامادو زرموش قنشتانو ليفر دي إمام البخار رحمه الله تعالى تمنو ليفر دي إمام مسلم رحمه الله تعالى حديث دي سيدنا عبد الله في يد عمر رضي الله تعالى عنهما وأرضاهما إن كيالي ديسي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول Eu escutei o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, afirmar: إذا رأيتموه فصوموه. Se observardes a lua, então jejuai. وإذا رأيتموه فأفطروا. E se observares a outra lua, que é de Shawwal, então quebrai o vosso jejum. وإن غمي عليكم. Noutra narração: وإن أغمي عليكم فاقدروا له فأقدروا 30. Se caso o céu estiver nublado, então completai a contagem dos dias até 30. Allahu Akbar. Este é o nosso hadith que fala acerca da visualização da lua. E os comentadores de hadith falam onde o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: Idha ra'aytumuhu fasumuh. Se observardes a lua, jejuai. É para todos os muçulmanos do mundo. E os sábios muçulmanos dividiram-se em três posições. A primeira posição é aquela que diz: todos os muçulmanos do mundo, basta que eles sejam liderados por um khalifa, para que uma única visualização, o que significa uma lua visualizada num único, um único país ou numa única parte, de qualquer parte deste mundo, basta para que todos os muçulmanos jejuem pela ordem do khalifa. A segunda posição é de que, mesmo nós hoje que não temos khalifa, basta que um único país, estejamos próximos ou não, com o mesmo fuso ou não, basta para que todos os muçulmanos jejuem com a visualização de um único país, pois Allah subhanahu wa ta'ala fala no sagrado Al-Qur'an: فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ. Aquele que dentre vós muçulmanos presenciar, aquele que dentre vós muçulmanos visualizar a lua, façamo, então jejuai. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam também disse: sumo, jejuai vocês muçulmanos, liru'yatihi, se a lua for visualizada. Esta é a segunda posição. E a terceira posição é aquela que diz: cada país com a sua visualização local. Hoje, nós estamos nas vésperas do mês de Ramadã e no nosso país é frequente nós vermos cada vez mais divisões por causa da lua. E cada um deles se afirma estar na sua posição. Ou um segue a sua mesquita, ou um segue o seu imam, ou um segue o seu sheikh. Ninguém sabe. Observamos muita divergência no meio dos muçulmanos nas vésperas da visualização da lua. A verdade e as evidências do sagrado Al-Qur'an e da Sunna estão com aqueles que dizem a unificação dos muçulmanos. Esses que falam da unificação dos muçulmanos, a verdade e as evidências do sagrado Al-Qur'an estão com eles. Aqueles que dizem cada um com ele ou cada um com a sua lua, esses chamam para nossa divisão. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse no hadith que se encontra no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadith Adi Irbad ibn Sariyah radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: famay innahu من يعيش منكم, aquele que dentre vós for a viver depois de mim, فسيرى اختلافا قصيرا, há de observar no meio dos muçulmanos muitas divergências. Allahu Akbar. E disse Imam Ibn Hazm no seu Usul al-Ahkam, onde ele diz: قد نص الله, Allah subhanahu wa ta'ala deixou claro nos seus textos sagrados, seja do Al-Qur'an e a Sunna, ala anna al-ikhtilaf laysa min indihi, que tudo que tem a ver com divisão,
com divergência, não vem da ordem de Allah. وَمَعَنَا عَلَى ذَلِكَ O que isso significa? إِنَّ الْاخْتِلَافِ Que aquilo tudo que se chama divergência لَيْسَ بِرَاضِ Ou لَيْسَ لِلَّهِ رَاضٍ Não satisfaz Allah subhanahu wa ta'ala. Pois Allah subhanahu wa ta'ala falou para o nosso querido e amado profeta de Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam inocentando a ele afastando a ele de tudo aquilo que chama-se divisão dos muçulmanos. Allah subhanahu wa ta'ala fala no sagrado Al-Qur'an, inna alladhina farraqu, realmente é aqueles que se dividem, wa kanu shi'a, aqueles que se dividem no Islam, aqueles que não se entendem dentro do Islam, inna alladhina farraqu wa kanu shi'a, lasta minhum fi shay'. Não és responsável, ó mensageiro de Allah, por todos aqueles que se dividiram no Islã e formaram seitas, formaram grupos dentro do Islã, formaram grupos de lua, formaram grupos, e cada grupo diferente do outro. Isso não faz parte dos ensinamentos do mensageiro de Allah. Allah subhanahu wa ta'ala é que está a dizer: Inna alladhina farraqu wa kanu shi'a. Lasta minhum fi shay. Não és responsável, ó mensageiro de Allah, sobre aqueles que se dividiram e criaram seitas, grupos dentro do Islam. Esses não foram ensinados como mensageiro de Allah para que eles fizessem essa situação de divisão, de desunião no meio dos muçulmanos. E disse um outro imam, Imam al-Shatibi, rahmahullah ta'ala, no seu Al-I'tisam, ou no seu Sharh Sunnah, através de Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhu, onde Allah subhanahu wa ta'ala disse, Inna alladhina farraqu wa kanu shi'a, aqueles que se dividem e criam grupos dentro, Inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, aqueles que se dividem na sua religião, e criam movimentos e criam grupos dentro do Islam, lasta minhu fi shay, hum ahlul ahwa. Esses são aqueles que seguem os seus caprichos. Por isso que eles próprios disseram, al-furqa, a divisão, a desunião, a khassa awsaf min ahlil ahwa. A divisão, a desunião, é das piores características daqueles que seguem os seus caprichos. A divisão, a desunião, é das piores características dentre aqueles que seguem os seus caprichos. Allahu Akbar! Não podemos fazer o nosso Islam na base da divisão. A verdade e as evidências do Sagrado Al-Qur'an estão com todos aqueles que querem unir o Ummah. Em todas as situações, seja na situação da lua, seja na situação qualquer que seja dentro do Islã. Escutai esse mensageiro, esse hadith do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Aqueles que gostam de desunir o povo muçulmano, aqueles que são casados, escutai esse hadith. Aqueles que são amigos, escutai esse hadith. Esse hadith é narrado por Imam al-Bukhari no seu Adab al-Mufrad, também narrado por Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah ta'ala, hadith também de Sayyidina Abdullah, filho de Sayyidina Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhumah wa ardahumah, em que ele disse, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walladhi nafs Muhammad biyadi, escutar, والذي نفس محمد بيده juro por aquele que em cujas suas mãos está a alma de Muhammad, está a vida de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma tawadda ithnani fillah, duas pessoas não se unem pela causa de Allah. A desunião é má e chama o castigo de Allah. Escuta isso, que está no livro de Imam al-Bukhari, rahimahullah ta'ala, quando fala de Sayyidina Ali ibn Abi Talib, radiyallahu ta'ala anhu, no califado de Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu, arda, ele chamou as pessoas e disse, iqdu kama kuntum taqduna,
julgai os assuntos tal como vocês julgavam no tempo de Abu Bakr, Umar, Uthman. Fa inni akrahu al-ikhtilaf, porque eu odeio a desunião. Hatta yakunu an-nasu ala jama'a, para que as pessoas estejam unidas, ou a mútuo, ou que eu morra, ma mata alayhi ashabi, da mesma forma como morreram os meus companheiros, unindo os muçulmanos, não dividindo os muçulmanos. Hoje, nós, será que odeamos a desunião? Quando olhamos sempre nas vésperas de Ramadã, você começou a jejuar quando? Eu comecei ontem. Você, estou de jejum hoje. Ontem, estou aí de quando? Meu ide amanhã. Antes do mês de Ramadã, já existem 5, 7, 8 calendários diferentes. Já existem 3 calendários diferentes. O que é isso? Onde nós estamos? Será que nós odiamos a divergência? A divergência no meio dos muçulmanos, ou é por causa de pecado, ou é por causa de nós seguirmos os nossos caprichos. E os muçulmanos de Moçambique nos continuam divergindo até hoje, desde 5, 8 ramadanes passados, cada ano, 2 ides. Um começa hoje, outro começa amanhã. Todos os anos, se não por causa dos nossos pecados, ou por causa dos nossos caprichos. Nós não seguimos o Alcorão e a Sunna. O Alcorão e a Sunna nos chamam para a união do Umma, não chamam-nos para a divisão do Umma. Como disse Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu arda, iqdu kama kuntum taquduna, julgai os assuntos tal como os meus companheiros julgavam, tal como vocês vinham julgando antes de mim. Fa inni akrahu al-ikhtilaf, pois eu odeio a desunião. Hatta yakunu an-nasu ala jama'a, para que os muçulmanos estejam unidos. Ele era califa, deixou de fazer o que ele achava para unir os muçulmanos. Não quis divergir os muçulmanos, porque odiava a desunião. E ele disse, hatta amutu, até que eu venha a morrer, kama mata ashabi, como morreram os meus companheiros. Nós queremos morrer como quem? Desunidos. Nós estamos a seguir a quem? Essa desunião. Todos os anos, não é um ano só. Se fosse um ano só, vai lá. É que quando chega, nas vésperas de Ramadã, muçulmanos e não muçulmanos, sabem que os muçulmanos, uns vão começar a Ramadã hoje, outros vão começar amanhã. Todos os anos, uns vão fazer Eid hoje, outros vão fazer Eid amanhã. Todos os anos, isso chama-se divisão, desunião de Umma. E isso é mau. E não acontece isso, senão por dois motivos. Um, por nossos pecados. Dois, por nós estarmos a seguir caprichos nossos, em vez do Alcorão e a Sunna. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum.